Minha princesa, hoje eu vim trazer mais algumas coisinhas para tirar umas duvidazinhas que muitas meninas têm, até mesmo meninos, né? E eu vim tirar as tuas dúvidas hoje. Mas para começar esse vídeo, se tu é novo no meu canal, ainda não é inscrito neste canal, se inscreve, deixa aí o teu joinha para mim. Não esquece, se tu tiver alguma dúvida sobre o conteúdo deste vídeo, deixa nos comentários que eu vou te responder, tá? Mas hoje eu vim tirar aquela dúvida: o que que eu posso colocar numa receita caseira? O que que eu posso? Eu quero fazer uma hidratação, mas eu não sei o que colocar na minha hidratação. Eu quero fazer uma nutrição, mas eu não sei o que colocar na minha nutrição. E uma reconstrução, será o que que eu posso usar? Ou eu vou derrubar o meu cabelo? E hoje eu vou te explicar isso, vou te esclarecer isso, tá bom assim? Então bora lá. Deixa eu olhar aqui rapidinho. O que pode colocar na receita caseira? O que que tu pode colocar numa receita caseira? Primeiro, para hidratação, você pode colocar leite, leite de gado, gente, tá? Leite, banana, água de arroz, babosa, no outro vídeo que eu falei sobre hidratação, nutrição e reconstrução, eu falei também sobre o abacate, expliquei até a maneira que você deve fazer, tá bom? Abacate, iogurte, maisena, bepantol. Gente, o bepantol, vou te contar aqui um segredo. Se o teu cabelo tiver com aquele frizz, assim, aquela situação, tu não quer secar o cabelo com secador, tu não quer passar a chapinha, que é a pranchinha, tu não quer passar um reparador para não deixar ele pesado, mas tu não sabe o que fazer com aquele cabelo parecendo uma juba de leão. Sabe que não baixa, não reduz o volume, os frizz estão ali daquele jeito. Se tu tiver o Bepantol em casa, minha querida, prepara para tu passar nesse cabelo e o teu cabelo não vai ficar pesado, tá bom? É ótimo. Depois que ele enxuga, porque dá aquela molhadinha de leve, né? Mas depois que secou, teu cabelo é outro, tá? Aí então, o que que pode mais usar? Leite de coco, creme de leite, mel e açúcar. Olha, para quem tem um cabelo que não tem brilho, sabe aquele cabelo que parece que ele já morreu faz tempo, esqueceram de enterrar? Pois é, o teu cabelo tá sem brilho, filha, não tem coisa melhor para dar o brilho nesse cabelo do que o mel. O mel dá um brilho no cabelo que tu não faz ideia, tá? Depois que tu fizer qualquer hidratação e tu colocar o mel, conta aqui no comentário se deu certo ou não. Eu tenho certeza que vai dar, tá? Bora falar agora sobre a nutrição. O que que pode ser usado na nutrição, tá? Primeiro, óleos 100% vegetais tu encontra em farmácia, tá? Óleo de coco, azeite de oliva, cacau, geleia real, ceramidas, óleo de rícino. Olha, não exagera no óleo de rícino. Dá pra usar um tempinho, depois para, tá? Eu te aconselho porque eu usei o óleo de rícino no meu cabelo, eu usei o óleo de rícino no meu cílio. Eu tenho um vídeo aqui no canal que eu falo quando eu coloquei o cílio postiço, é aquele alongamento de cílio. Os meus cílios caíram todos, todos. Meus olhos coçavam, parecia que tinha pimenta. E aí eu não podia coçar porque dói. E essa areazinha do nosso olho, na verdade, todo o nosso olho é sensível, né? É uma coisa muito sensível. Mulher porque é bicho corajoso, faz um monte de besteira, viu? E eu fui colocar. Então, todos os meus cílios caíram. Hoje, pra honra e glória do Senhor, eu agradeço a Deus primeiramente e segundo óleo de rícino, porque eu recuperei. Hoje eu tenho mais cabelinho no meu olho do que antes, graças a Deus, mas eu usei só um tempo, porque quando a gente exagera na quantidade e no tempo, tende a derrubar o teu cabelo, tá bom? Então não exagera, é só um tempo, tá, minha linda? Então tá, o óleo de rícino, manteiga de karité, cacau e óleo de abacate. Gente, o óleo de abacate é maravilhoso para cabelo cacheado, viu? O cabelo cacheado, ele é um cabelo muito difícil de reter a nutrição, tá? De guardar a nutrição. Ele é um cabelo muito ressecado, mas o óleo de abacate faz uma coisa, gente, que você não tem ideia. Outra coisa também que eu não falei aqui, eu acho que eu não falei, que é o óleo de tutano. Ele é muito bom, tá? Fica a dica.
E para reconstrução, Nete, o que que é indicado? Agora eu vou te explicar sobre a reconstrução. Reconstrução, gente, é uma coisa assim, é um salva-vida, sabe? Teu cabelo tá ali naquelas últimas horas, assim, como se o médico tivesse para despachar. E aí, quando tu joga a reconstrução no cabelo, ele volta à vida. Só que tem que ter cuidado com as dosagens, tem que ter cuidado com o tempo, não pode exagerar. No outro vídeo eu falei sobre o exagero com queratina, tudo isso. E aí tem que ter cuidado, o cabelo é seu, você tem que ter cuidado com ele, tá? Então o que que você vai usar para reconstrução? Que tu pode usar, tá? A queratina. Por que, Nete? Por que que eu posso usar a queratina? Por que que eu tenho que usar a queratina? Para começar, o cabelo, quando ele usa química, teu cabelo, ele vive à base de química. Alisou o cabelo. Meu cabelo era virgem e eu decidi alisar o cabelo. Na primeira sessão de alisamento que você faz, você alisou o cabelo ali. O teu cabelo, ele perdeu a cisteína, a creatina, a arginina, a elasticidade, as proteínas, o aminoácido e a queratina. Tem a creatina e tem a queratina. São irmãs primas, né? Então, teu cabelo perde tudo isso. Eu sei que tu não vai decorar tudo isso que eu falei agora, mas o teu cabelo, na primeira aplicação de um alisante, ele perde tudo isso. Aí, o que que acontece? Eu vou deixar bem aqui, porque eu tô com o outro celular onde tá copiado tudo, né? O que que acontece com a perda disso? O teu cabelo, ele fica aquele cabelo selado. Ele baixou o volume por quê? Porque ele selou. Ele baixou o volume por quê? Por que que ele alisou? Porque foi modificado a fibra desse cabelo, as placas desse cabelo. Porque nosso cabelo, ele é cheio de coisas que eu não sei explicar agora, assim, a não ser que eu tivesse um papel aqui para ir escrever, tá? Então, o que que acontece? O alisante, ele modificou o teu cabelo. Para ele fazer essa modificação, o teu cabelo teve que perder tudo que eu falei aqui. E agora, como é que vai fazer? Porque se tu continuar a alisar o teu cabelo sem fazer a reconstrução, o teu cabelo, ele vai enfraquecer, ele vai afinar, ele vai ficar bem fino, vai ficar um cabelo sem brilho. O brilho dele é superficial, entendeu? É só ali por cima. A boniteza dele é só ali por cima. Na verdade, por dentro ele tá ficando todo podre. Então, ou você faz a nutrição, a hidratação e a reconstrução. Entra, minha princesa chegando ali. Ou você faz tudo isso. Olha, minha linda. Gente, essa aqui é a minha filha, vem aqui. Essa aqui é a minha princesa, Elizabeth, minha filha mais velha que eu tenho, a coisa mais linda da minha vida. Não sei que milagre ela veio hoje aqui, porque essa mulher é muito difícil participar de algum vídeo. Eu me avisar que eu cheguei já. Vai. Pois é, então, ou você faz, ou então o teu cabelo vai começar a quebrar, a partir, a cair, ó. Passar a mão, quebra lá uns fiozinhos, né? Aí, de repente, tu tá penteando e tu percebeu que teu cabelo começa a tá talhando, né? Vai partindo, vai partindo. E quando você lava, que cai mais, porque toda lavagem, gente, cai cabelo. Meu cabelo mesmo cai bastante. Mas quando você faz uso de química, o cabelo cai muito mais. Então, você precisa reforçar, dar vida, alimentar esse cabelo, tá? Então, a gente vai usar o quê? Na reconstrução caseira, a queratina. Não pode exagerar. Colágeno, Nete, onde eu encontro isso? Tu encontra em farmácia, tu encontra em lojas de cosméticos, shopping que tem cosméticos, sabe? Nete, tem produtos muito caros e tem produtos baratos. Olha, eu dou uma balanceada, entendeu? Como a queratina. Gente, cabelo, ele precisa de queratina. E eu não vou mentir, eu acho queratina uma coisa muito barata mesmo. A queratina que eu uso, ela custa R$13 e dura uma vida. Por quê? Porque eu não vou acabar meu cabelo usando queratina, é uma vez na vida ou outra, entendeu? Então, o colágeno, você encontra colágeno em cápsulas, você encontra colágeno pra tomar, mas é melhor que o médico passe pra você, tá? Então, tem o colágeno,
O ovo, né? Sim. Eu lembro que quando eu era criança, minha mãe, ela gostava de comprar o shampoo chamado Palmolive, que era a base de ovo. Gente, esse shampoo cheirava tanto, eu não sei se ainda existe. Era um shampoo que o vidro dele era amarelo, meio que amarelo, o papelzinho dele da frente, e o líquido era amarelo. Aquele shampoo, ele dava um brilho no meu cabelo, um brilho. E o cheiro era maravilhoso, não tinha nada de cheiro de ovo. Dizia que era de ovo, mas na verdade não tinha cheiro de ovo, né? Então, o ovo você pode usar, tá? A creatina, a cisteína, olha, tem vitamina. Que a gente compra na loja de cosméticos, que vem a maioria dessas coisas tudo numa ampola só, tá? Aproveita. Arginina, a elastina, proteínas e aminoácidos. Gente, teu cabelo ele perde tudo isso quando tu faz uma só aplicação do alisante, tá bom? Então tudo isso você pode usar. Eu espero que aqui eu tenha esclarecido para você o que você pode usar numa receita caseira. Aí tu vai perguntar, e o que que a gente não pode usar? Nesse vídeo não dá mais para falar, já deu 11 minutos, tá bom? Então, bora deixar mais pra frente, tá? Ó, um beijo no teu coração, um beijo para todas as minhas seguidoras, para todos os meus seguidores. Gente, eu tenho feito amizades, sabe? Eu tenho construído uns degrauzinhos, quase não sai, né? Alguns degraus de amizade. Pessoas sinceras, pessoas que eu nunca vi assim, ó, face a face, mas eu sei que são pessoas especiais, muito especiais. Para mim são especiais, viu? Vocês são especiais para mim. Muito obrigada por tudo. Beijo no teu coração e até o próximo vídeo.